Oi, meninas. Ó, pra gente fazer um salgadinho de macarrão sem glúten, tá? Eu usei esse macarrão aqui, ó. Ele é da Urbano. Ele é sem glúten. Custou menos de R$ 3. O óleo tá super quente. Eu vou colocando com cuidado, ó. Aos pouquinhos. O macarrão ele tá cru. Eu coloquei um pouquinho de açafrão, ó, com orégano e sal. Ó, é importante você ter sempre uma concha bem grande para você ir. Ai, isso pode acontecer. Para você ir mexendo, tá? Acho que tem alguma coisa de água aqui. Ela tá. O óleo tá bastante quente. E aí eu tô virando, tá? Gente, é muito rápido. Como o óleo tava super quente, ó, eu já vou começar a tirar esses aqui, ó. Acho que já tá bom esses aqui. Aí você tira aqui, ó, o excesso. Se tiver uma concha assim, ó. Aí bota num guardanapo pra escorrer bem. Se forem usar óleo, de preferência o de coco, tá? O óleo de coco é super simples, dá trabalho, mas por fermentação dá pra você fazer. Eu faço aqui, depois eu ensino pra vocês como é que eu faço o meu óleo de coco. Esse aí é o de coco, só que você pode usar o girassol, só não usa o de canola. E se for reutilizar. É, se for para fazer com esses óleos, a fritura ela é muito prejudicial, né? Então, de preferência, usem o de coco e não reutilizem esses óleos, porque depois que a gente usa, ele acaba criando uma substância cancerígena. Então, o ideal é você não usar esse óleo, tá certo? Então, não reutilizem óleos já usados, né? O ruim da batata frita que a gente come por aí é realmente isso aí. Eles não têm essa preocupação de estar trocando sempre o óleo. E aí a gente acaba aqui consumindo um veneno mesmo. Ó, esse aqui eu deixei mais branquinho. Ele não fica cru. Gente, é muito bom mesmo. Aí eu botei mais orégano, ó. E aí o sal a gosto, temperar a gosto, é você que vê aí. Tá certo? É muito gostoso, é sem glúten. O macarrão, ele é esse parafusinho, mas existe outros macarrão com glúten que é outros formatos. Se você puder glúten, aí você faz. Tá certo? Façam aí. E comentem no vídeo o que que vocês acharam, tá certo? Eu tentei fazer na Airfry, só que eu achei diferente. Ficou tipo mais durinho. Mas eu já dei pros meninos aqui na Airfry e eles comeram, tá certo? Então, um beijo. Espero que gostem.